A Agência Nacional de Vigilância Sanitária, Anvisa, quer que os chamados medicamentos similares sejam submetidos aos mesmos procedimentos dos genéricos para comprovar sua eficácia. Vamos conversar agora com a repórter Maiana Leocádio sobre essa decisão. Maiana, quando é que essa decisão começa a valer, hein? Boa noite, William. Boa noite a todos. O Ministério da Saúde quer que essa nova regra chegue às farmácias para o consumidor o quanto antes. A partir de amanhã, no site da Anvisa, estará disponibilizada um texto com a consulta pública. O que, que isso significa? É um texto que fala sobre as regras para esse uso do medicamento do similar, para ele ser comercializado, e qualquer pessoa, seja ele da sociedade civil ou ligada a alguma entidade como da própria indústria farmacêutica, pode ir lá, dar uma olhada e sugerir fazer alguma alteração para a Anvisa. Essa consulta pública ficará disponível no site da Anvisa durante 30 dias e só depois desses 30 dias a Anvisa vai fazer uma revisão desse texto e para aí sim ser publicada. Uma vez publicado, o que diz esse texto neste momento é que até o final de 2014, deste ano, não poderá ser comercializado nenhum medicamento similar que não tenha passado pelo teste de bioequivalência ao medicamento de referência, também chamado como medicamento de marca, o que é o que acontece hoje com os remédios genéricos. Hoje são vendidos três tipos de medicamentos: o de marca, também chamado de referência, o genérico e o similar. O remédio de referência é aquele que ainda é protegido por patente e depois se torna uma referência para que sejam feitas cópias dele. É um medicamento inovador no qual a segurança e a qualidade foram comprovadas cientificamente junto à Anvisa. O genérico tem o mesmo princípio ativo nas mesmas concentrações dos remédios de marca e passam por testes de bioequivalência, ou seja, testes científicos comprovam que eles fazem o mesmo efeito dos medicamentos de referência. O similar é igual ao de marca, mas não passa por teste de bioequivalência nem é identificado na embalagem. De acordo com a proposta, os similares deverão incluir nas caixas o símbolo EQ de equivalência. O Ministério da Saúde quer dar o mesmo status dos remédios genéricos aos similares. Antes de o ano terminar, o ministro da Saúde, Alexandre Padilha, quer suspender a venda de similares que não tiverem a bioequivalência ao de marca comprovada por testes científicos. A expectativa que o Ministério da Saúde tem com a criação dessa nova categoria dos medicamentos equivalentes é que a gente possa ter um impacto positivo de reduzir ainda mais o preço de medicamentos para o consumidor. No Brasil, existem em torno de 20 mil registros de medicamentos. A participação dos genéricos no mercado brasileiro vem crescendo. Hoje é de 25%. A proposta do governo é baratear o preço dos remédios no país. Atualmente, os genéricos custam cerca de 35% menos do que os de marca. Os novos similares também deverão chegar ao mercado por um preço 35% menor. O custo ainda será definido pela Câmara de Regulação do Mercado de Medicamentos. Desde 2003, algumas empresas que já fabricam um medicamento similar já vêm se adaptando durante esses 10 anos para poder fazer o teste de bioequivalência. Mas isso não era obrigatório, que possa ser obrigatório até o final deste ano. Ao meu lado está o clínico geral, o Dr. Cláudio Miguel Rufino, ele que é da Unifesp. Dr. Cláudio, o que significa para o consumidor, para o paciente, a realização desses testes de bioequivalência para o medicamento similar? Tanto para o paciente como para o médico que prescreve, a realização do teste de biodisponibilidade e bioequivalência vai fazer com que tenha maior segurança na hora de nós prescrevermos para a eficácia terapêutica, para que realmente aquilo que nós pretendemos tratar, nós conseguimos fazer. Agora, quando o paciente chega na farmácia, ele chega normalmente com o princípio ativo. E aí ele pode ter vários medicamentos sendo oferecidos pelo farmacêutico. Como que escolher o melhor deles? Olha, quando você chega na farmácia com o princípio ativo, já a prescrição mostra que é para você comprar o genérico, onde esse remédio já passa pelo teste de bioequivalência. Agora, quando você, no ponto de venda, querem trocar por um similar, você tem que conversar com o seu médico realmente para ver se isso é possível.
porque atualmente nem sempre isso é possível, visto que muitas desses similares não são totalmente confiáveis, apesar de ter muitos deles que já têm testes de bioequivalência que são bastante confiáveis, mas tem alguns ainda que você não tem o resultado terapêutico esperado quando administrado. E quando o ponto de venda troca a sua receita, você acaba perdendo o seu tato no tratamento. Doutor Cláudio, obrigada pelas suas informações. William?